Fala galera, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Pra quem não me conhece, eu sou a Ana. Aquele homem lindo ali atrás é meu esposo Clayton. E nós estamos viajando o mundo a bordo desse carro, que agora também é nossa casa. E hoje estamos em Brasília. Chegamos no sábado à noite por volta de 10h30 da noite. E já dormimos aqui no estacionamento da Concha Acústica, conhecemos viajantes espetaculares, passamos o sábado à noite e o domingo com eles, são pessoas sensacionais. Essa experiência que a gente viveu já com viajantes foi incrível para nós, que foi nosso um dos primeiros contatos assim diretamente com a galera do motorhome. Então para nós foi muito especial, são pessoas incríveis. Então fica aqui o nosso abraço e agradecimento a cada um deles que já se tornaram nossos amigos. Vou mostrar aqui pra vocês, Clayton está na função do café. Fazendo um cafezinho pra você, pra nós, né? Clayton está na função do café aqui, a água tá fervendo. E nós vamos tomar nosso café, apreciando a vista daqui do lago. E dormir ao lado desse lago maravilhoso. Vamos dormir hoje aqui ao lado do lago. Não saia desse vídeo, que depois vai ter um tour por todo esse lago aqui, hein? E o lugar é sensacional, tem água para o motorhome, o pessoal fica parado aqui, dizem que tem energia, tem onde fazer descarte do porta-pote ou da caixa negra aí do motorhome, né? E fora que essa vista aqui não tem preço, né? Mostrar a vista para vocês, claro que é top. Mas a estrutura a gente vai mostrar depois. Gente, hoje a Ana caprichou para nós, saiu até pizza de frigideira aqui, quem quiser a receita, ó, pode mandar para Ana, ó, coisa mais linda. Matar a vontade de comer pizza, né? Exatamente, isso aí. Vamos comer, pessoal? E aí, meu bem, o que você achou da minha pizza de frigideira? Eu acho que um é pouco, tá bom demais da conta. Aprovado, então? Aprovado. Faz mais um. Caminhadinha do dia, gente. Aí, aqui tem uma pista de caminhada bem ali na frente que a gente vai compartilhar com vocês, bem boa, bem legal para viajantes que gostam de praticar a corrida ou a caminhada, né? E com a vista do lago aqui do lado, daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês tudo aqui, a estrutura aqui, bem top. E o melhor, é gratuito. Exatamente. Vamos caminhar. Deck. Deck doido, ó. Flutuante. Encerrando nossa caminhada, depois de 3 voltas na pista, aqui é a concha acústica, como se fosse um teatro, só que é céu aberto, vários bancos, e lá atrás a concha, só fazer a apresentação com o palco. No sábado nós chegamos, à noite, nós dormimos desse lado de cá, sábado, domingo. Sábado que a gente chegou, já tinha uma galera aqui de motorhome. E aí ficou tudo cheio essa parte. Então, olha o tamanho desse estacionamento. A gente vai mostrar pra vocês também. Lá embaixo, do outro lado também, é lugar pra ficar o pessoal de motorhome. Olha, nós estamos lá, ó. Nosso carro ficou lá na beira do lago. Estamos indo aqui pra mostrar pra vocês o pessoal tomar banho. A
Aqui é onde o pessoal toma banho. Tem um cais aqui. Passa um cais. Aqui a... tem uma redinha ali. E esse lago é muito lindo. Água transparente. Ó, aí é o fundo. A galera anda de lanche aqui, faz passeio de jet ski. Ali atrás, perto da oca ali, ó, tem a descida de jet ski. Falando de caiaque manhã cedo e tal. Um monte de gente andando de caiaque, né? Do lado dali, que é onde, do lado daqui que pega água, tem as torneiras para pegar água. Chegando no lugar de pegar água aqui. Então, para a galera de motorhome, isso aqui é top. Ah, tem que fazer uma gambiarra aqui para segurar o vento, que tá ventando demais. Nós mudamos de lugar. Lá tava ventando muito, viemos para cá. Mas aqui também tá ventando, não resolveu muita coisa. Fazendo um café aqui e um ovo. Sábado à noite, nós não andamos. Hoje a gente vai tomar um café e vai dar um rolê por aí em Brasília. Isso aí, conhece Brasília, pessoal. Já fomos na rua, resolvemos algumas coisas que precisávamos resolver. Estamos de volta, ó, almoçando um macarrão com carne. Tava nem esperando. E aí, tá gostoso? Bom demais, né, mano? Então bora comer. A gente voltou aqui pra cima, né? A gente tinha dormido lá e fizemos café da manhã ali. E agora estamos almoçando aqui. Do lado da concha acústica, literalmente. Gente, esse entardecer. E olha a quantidade de capivaras aqui. Ó, e todas mansas, tá? Elas não estão nem aí se tem gente, se não tem. Elas... querem comer. Ai, falou, se não é uma graça. Bom dia, pessoal. Mais um dia nesse paraíso. Bom dia. E aí, o que você tá achando desse paraíso? Acordar todo dia com essa vista maravilhosa. Ah, muito bom. Top, né? Cara, Lago Paranoá. Lindo, lindo, lindo. Baby, sensacional. A gente que vem de Cuiabá, Mato Grosso, é sempre quente. Aqui, é, durante o dia, assim, é quente, mas ok. De noite dá aquele friozinho, de manhã também. Então é muito tranquilo pra passar a noite. E venta bastante. Galera do motorhome que não tem ar-condicionado, ou que não tem o interclima, super compensa passar uns dias aqui, pelo menos nessa época. Verdade. Olha que lindo esse lago. Lago Paranoá. Água limpinha. Olha, para ver o fundo, imensidão de água. Nós estamos ali, saindo agora para dar uma voltinha. Se eu te contar o que a gente vai fazer agora, vocês não acreditam. Vamos levar em outra pessoa para resolver o problema da nossa bateria. Tá virando uma novela já esse negócio. É complicado. Quando a gente acha que resolveu, ela resolve bugar de novo. Mas... exatamente, aí acha um fala uma coisa, aí acha outro fala outra coisa. Então vamos resolver esse trem de vez e ver se a gente consegue fazer também um armáriozinho ali atrás. Mas vamos ver, isso aí é só projetos para dar uma organizada que eu tenho, tá? Ai, um detalhe, né? A galera não sabe ainda como que é lá. A gente vai fazer um tour em breve pro nosso motorhome. Exatamente, nós estávamos esperando completar 1000 inscritos para poder fazer esse tour. Então, galera, já compartilha, pede aí pro pessoal se inscrever no canal, curtir, compartilhar o nosso vídeo, que logo a gente vai soltar um vídeo de tour. Isso aí, pessoal, vamos lá. Até daqui a pouquinho. Ricardo tá aqui ajudando a gente a resolver o problema da bateria. Dessa vez vai. Gente, o Ricardo, ele tem um pátio aqui gigantesco para construção de motorhome. Um verdadeiro sonho, né? Tem os ônibus, esse aqui ele tá mexendo hoje, ó. Volar aqui novo, zero. Tudo ele que vai fazer. Como diz ele, motorhome agora tem que entrar na fila de espera, que com o tempo ele faz sim. E eu acho que hoje a gente sai com o problema da bateria resolvido. Só estamos fazendo um teste aqui, parece que está solucionado o problema da bateria. Ar-condicionado está ligado,
Geladeira tá ligada. Tá tudo ligado, tudo funcionando. E parece que resolveu o problema, hein? Antes tava ligando, ele já rapidão zerava a bateria. É, quase 100% resolvido, hein? Chegamos aqui no Parque Nacional de Brasília. Fazer uma visitação e fazer, esquentar uma comida, na verdade, uma carne e um macarrão. Só esquentar, né, Ana? Estamos chegando de volta ao nosso quintal, que é aqui na Concha Acústica por esses dias. Que maravilha, olha. A gente vai ficar por aqui ainda alguns dias, que a gente está aguardando encomendas, então não tem como a gente seguir viagem. Provavelmente segunda ou terça da semana que vem, né? Sim. Então a gente vai ficando por aqui e estamos amando esse lugar. O nascer do sol e o pôr do sol daqui é incrível e é muito tranquilo. A gente tem suporte de água também, então pra nós tá tudo ok. Bom dia, galera, tudo bem com vocês? Mais um dia começando por aqui e hoje a gente veio conhecer o zoológico aqui em Brasília. É, a galera falou bem deste zoológico, disse que tem bastante espécies de animais, então a gente veio pra conhecer. Cleiton tá ali estacionando o carro, bem cheio o zoológico, então é sinal que é bem bom mesmo. E a entrada aqui foi R$5 por pessoa, achei super barato. E vamos ver qual que é a estrutura deles aqui. E aí, cadê a água? Ah, eu esqueci a água. E tem que colocar para gelar as outras. Achamos uma vaguinha aqui no sol para carregar nossas placas solares. E vamos começar o tour aqui pelo zoológico. Cara, top o zoológico grande, hein? Tava falando que R$5 a entrada, a gente achou super barato. Sim. E é gigantesco aqui. A gente já viu até uns elefantes ali no início. Vamos voltar lá pra ver eles. Chegando aqui na ala do elefante, na jaula dele, jaula não, que é muito grande aqui, né? Coisa mais legal do mundo, hein? Não, e olha o tamanho desse elefante. Chegando agora nas girafas. Gente, se alguém conhece aqui, numa placa tava escrito Our Book e na outra tava escrito Adax. Só que do Adax tava com chifre, esse aqui não tem chifre, Waterbeck, alguma coisa assim. E eu nunca tinha visto. Cara, eu nunca tinha visto esse animal. Não, e olha aqui no traseiro dele, ele tem tipo uma bola na tem. Pelagem. Tem, parei, deixa eu dar um zoom a aqui. A cor da pelagem dele. Deu uma bundinha dividida. Que legal, nunca tinha visto. E ele fica com a cauda igual o cavalo. Fica, é verdade. Lembra um cervo, né, que tava. É realmente, aquele lá é o Waterbuck. E esse aqui que é o Adax. Esse que tem chifre. Aquele lá nunca tinha visto, esse aqui também não. Hipopótamo. E um monte de urubu. Esse é um urso de óculos. Ele é da região da América do Sul, região dos Andes. Estamos chegando na área do rinoceronte, tem cheiro do quê? De vaca, sabe? Ah, de estrume. Ai, gente, eu gosto desse cheiro. Gosto de cheiro de estrume? Não, o cheiro do capim. Cara, o ambiente aqui é muito legal pra você vir passar o dia com a família.
vários banquinhos para você fazer piquenique, muito arborizado, muito legal o ambiente aqui. Banheiros limpos, servo nobre. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing. And if you ain't sure. Aqui é igual no Lago Paranoá, as capivaras ficam soltas. Deixa a pessoa só sair correndo atrás de nós. Então deixa ela passar quietinha, né, coitada? O macaco foi abandonado do bando porque tá fazendo companhia pras capivaras. O outro tá bem tranquilinho ali na casinha dele. Agora, e aqui você pode fazer todo o percurso. Nós fizemos a pé, você pode fazer de carro. Você vai indo, vai parando, desce, filma os animais. Igual aqui nós está dentro do carro, tá do lado dos macacos aqui. Capivara, né? Das capivaras, tem bastante. Chegamos aqui na torre de TV de Brasília, 230 metros de altura. Chegamos a 75 metros de altura. Aí tem um mirante. Total do prédio inteiro é 230, mas o mirante chega a 75 metros. Acabamos de fazer a visitação. O que você achou da vista? Muito bonito. Top, né? E ali, ó, aqui na torre da TV também, ó, já falei isso aqui bonito. Nessa parte de vidro é um restaurante. Saindo da torre de TV, pra onde que nós vamos agora? Nós vamos lá no Pontão, que é um lugar que tem vários restaurantes e passa o Lago Paranoá lá. O pôr do sol lá é sensacional. Se bem que hoje eu acho que não vai ter pôr do sol, porque tá muito cheio de nuvem. A heart speed to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. Vamos aqui um pouquinho pra aqui, Ana. Cajamanga com sal. Estamos saindo aqui agora, já vimos o pôr do sol. Agora, conseguimos ver, né? Conseguimos. Um pedacinho dele. Agora nós vamos para o nosso quintal. A gente vai voltar lá para a concha acústica. Despedindo aqui do pontão agora. A gente tá indo pro nosso quintal. O que que vai ter de janta? Um macarrãozinho, né? Você vai fazer, né? Você vai fazer, lógico, eu não sei fazer. Pra quem ia comer macarrão hoje, olha aqui, gente. A gente chega no nosso quintal. Tem pessoas especiais que a gente conheceu, que é a Ana aqui, o esposo dela também. Já vieram trazer um café da tarde, que já é janta pra nós. E agora a gente vai. Pra chegar.
É, a gente vai aproveitar aqui com eles um pouquinho. Cozinheira Ana. Fiz bolo, gente, ó. Botei esse bolo. Bolo. Lá no forno. Cueca virada. Ó, cafezinho. Ó, todo mundo. Tá aprovado aí? Não pode falar que não, né?